pela quantidade de gente animada na fila, a gente já pode perceber que a Campus Party 2015 já vai começar. Uou! Faz o que pode, né? Eu vim numa expectativa esse ano também de ser o primeiro e acabei conseguindo, novamente. Fazer o que pode é chegar aqui no sábado, sendo que hoje já é terça-feira. Meio que impossível, né? São quase 72 horas na fila, mas a gente consegue se acomodar ali fora. E você vem todo ano pra cá? Todo ano. É o quarto ano que eu venho. E o que te atrai tanto aqui na Campus? A tecnologia em si, as palestras. Você absorve muito conteúdo em todas elas, é muito interessante. E você veio com seus amigos, não? Não, vim sozinho. Até porque o amigo podia passar na frente quando ele fosse ao banheiro, né?